Os pais de Madeleine McCann testemunharam no inquérito sobre a ética nos mídia britânicos. Kate McCann afirmou sentir-se violada com a publicação dos seus diários pessoais pelo News of the World, mas o antigo jornal do grupo Murdoch não foi o único a ser acusado de conduta imprópria pelos pais da menina desaparecida em 2007 no Algarve.